pessoal, aqui eu tava andando com o carro ontem, tava fazendo um barulho estranho aqui na roda traseira, e eu percebi que tinha alguma relação com o freio de mão, entendeu? Que quando eu puxava a trava, ele mudava o barulho, né? Ou quando eu descia, alguma coisa acontecia, algum som diferente acontecia quando eu suspendia a trava e quando baixava, né? Com o carro em movimento, dava tipo um estralo. Aí eu pensei em abrir aqui ela agora pra ver, tava fazendo um barulho esquisito aqui quando girava. Tava fazendo um barulho muito chato, isso aqui tava andando tipo meio forçado, né? E aí eu abri aqui pra ver, e quando eu vi o que era, olha o problema aqui, pessoal. Comeu a lona todinha, tava no ferro, velho. Olha o pai aqui, ó. O carro não tava nem tendo mais freio de mão, pra você ter uma noção. Olha a lona aqui, ó, como é que tá. Chegou no limite mesmo. Olha os pedaços aqui dentro. Tava tudo aqui dentro. Ele tava fazendo um barulho muito esquisito, quebrado. Olha aqui a travinha aqui, né? Essa trava aqui, ó, é igual essa de carro. A daqui tá boa, olha como é que ela tá. Mas olha pra essa daqui a situação que ficou. Então tava correndo o risco de travar essa roda aí a qualquer momento. Então eu vou deixar aqui por enquanto sem as lonas, né? Sem a lona de freio, para evitar qualquer coisa. Ele vai ficar sem o freio de mão, pelo menos nesse lado aqui da roda. Mas foi até bom, né? E aí pelo menos eu já sei que tá ruim, já vou trocar. Já vou comprar outra dessa aqui e vou estar substituindo aí. Aqui assim, a gente mesmo é que faz o serviço. Aqui ó, olha a situação. Agora eu vou colocar aqui a roda de novo no lugar. Fim do barulho. Outra coisa aqui, galera, outra dica legal é que o Corolla, pelo menos, né, a maioria dos Corolla, ele tem um problema em fazer barulho. Em uma das rodas faz barulho, e a maioria daquele barulho que você escuta tá aqui, ó. Tá aqui no cavalete, né, do freio. E aí ele, quer dizer, não sei o nome disso aqui, acho que é pinça, sei lá. Não sei, alguma coisa tá relacionada a isso aqui. Então uma dica aqui, ó, você retira isso aqui, né? Coloca graxa, enche de graxa aqui dentro, aqui nessa parte aqui, ó. Enche de graxa aqui dentro, né? Tanto de um lado quanto do outro. Coloque graxa, coloca um pouquinho de graxa aqui também, ó, aqui por trás disso aqui. Enche de graxa aqui dentro, coloca um pouquinho de graxa aqui atrás, que é para não ficar, pro contato aqui não ficar batendo tanto. Só um pouquinho mesmo. E do outro lado aqui também, beleza? Coloca um pouquinho aqui também, se for possível, aqui nessa frente, nesse pedaço aqui, ó. Só um pouquinho mesmo, só para tirar um pouco do atrito, galera. E aí vocês vão evitar todo o barulho na roda do carro. Esse meu aqui, logo quando eu comprei ele fazia um barulho muito chato nas rodas. E aí eu fiz isso em todas as rodas, né? Na parte de freio aí. E resolveu o problema. Então aí, não esqueça de deixar o teu like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, né? Espero que essa dica tenha ajudado aí vocês que estão passando aí pelo mesmo problema. Então aqui, vou deixar sem, né? Vou deixar sem também isso é temporário, logo eu vou comprar outro. Vou deixar por enquanto sem, né? Que hoje é domingo, não vai achar isso aqui em lugar nenhum. Então, para não ficar sem rodar, vou deixar isso aqui sem e vou, por enquanto aí, andar com o carro sem isso aqui, sem a lona de freio. Mas logo mais eu vou estar substituindo elas. E aí vai ficar novo de novo. Veja na descrição do vídeo, tem alguns cursos legais aí para você que quer adquirir um curso para aprender a fazer algo e quer ganhar dinheiro. Aí na descrição tem curso aí de polimento, tem cursos, vários cursos automotivos, né, que vai te ajudar para você aprender a fazer um polimento legal. Tem na área de informática também, quem quer aprender alguma coisa aí relacionada a computador, tem vários cursos aí. Então na descrição tem vários cursos, você vai olhando aí cada um e veja o que vai se adequar mais ao seu perfil. E aí você poderá estar adquirindo e garantindo aí um futuro brilhante pela frente. Valeu? É isso aí, até a próxima. Fui!